Trapalhões. Marúcio Trapalhões. Versão brasileira Aide Sampaio. A Marinha Americana, isto é, a Marinha Americana de 1928. Japão, China, Filipinas e agora de volta à América. Dois Palermas do Coraçá do Oregon. Como se sente aquele barulho? Ora, como me sinto doido para sacudir as ondas. Meus ossos. Não vou dizer que não está pensando o mesmo que eu. O quê? Estão dirigindo ou remando? Por que não olha por um dia, rapaz palhão? Olhe. Olha coisa alguma, mas atropelou o idiota aí. Vamos, sai daí. Eu vou dirigir. Sossegue. O papai aqui vai dirigir agora. Vamos lá. Sai pra lá, sai pra lá, não mexe aqui. Eu vou seguir a primeira regra. Ficar com os olhos na estrada é a primeira regra. Ou você foi o culpado? Fica me olhando. Thelma e Ruby. Uma tem namorado no Arizona. A outra tem cinco em Massachusetts. Enterrou. Eu já lhe disse largar isso aí. Como é que um bobalhão como você quer ensinar um anjo volante como eu a dirigir um... Você ainda não viu? Vai te cutucar. Olha. Oh, lá em casa é o momento da retaguarda. As meninas estão com algum problema? Eu posso ajudar? A máquina enguiçou. Vamos lá. Vamos lá. Este é o meu amigo guarda-marinista. Oh, como vai? Olá. Ele é como o meu braço direito. Fogo. Secretário naval. Nervosinho, hein? Eu dou um jeito. Eu cuido disso. Não se preocupe, Bela. Com licença. Ele é um pianista. Com licença. É super simples. Não foi nada. Nadinha, eu tinha a solução. Recolhe as balas e põe dentro da camisa, tá? Vim me ajudar. Sim.
mandou o senhor Gilson. Me ajude. Eu sinto o corpo, Gretchen. Vai lá. Por que não bate alguém de outra? Vamos entrar nessa firme. Deixe ele comigo. Você é valente, seu tempo. Final de um dia perfeito. Telefonaram para o almirante mandando segurar o barco. Iam chegar tarde. Deixa comigo, menino. Deixa com ele. Vai deixar isso assim? Vamos lá. Vamos lá. Tira essa mão da frente. Vai do parceiro, então. Vai. Não vai ficar assim, não. Senão vai ficar pior. Me dê o seu nome e seu endereço. Não enche. Eu quero o seu nome e seu endereço. Ah, saca lá, vai. Olha, seu marido arrebenta meu carro e não quer pagar. Opa. Informar que o para-brisa daquele carro é meu. Meu, ele será meu balãozinho. Thank you.
sirva de lição ao seu folgadinho. Ora, céu! Vamos lá. Vai, Cracato. Vou sim, vai querer tomar no pelo? Vou. Ora, seus idiotas, vocês... Eita, pronto. Vai arrumar todinho de novo. Nessa droga. Calma. Calma. Vamos lá. O que vai fazer, William? Meu Deus, eu conheci o gênio. Não fique nervoso. Não, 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 não. Aguenta o barco aí. Não, é agora. Olha,
que é que você está falando? E você acha que tem com a gente? Não. Ande logo. Vocês vão pagar os estados. Venham fora. Deixa.